Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Clica aí no gostei. Mas essa curiosidade aí pra vocês, né? Muita gente sempre tá perguntando aí se tem borracheiro, né? Como funciona se um pneu furar, né? Eu sei que tem empresas aí que a gente tem que trocar. Já ouvi relatos de amigos que tiveram que trocar o pneu, né? E igual agora chovendo e tal, complicado, né? Mas aqui na Espada a experiência foi muito boa, como vocês viram aí. Falei com o segmento, em menos aí de 20 minutos a assistência já chegou, fez todo o serviço. E é isso. Espero que vocês tenham gostado, né?